Brazilian Series Podcast, conectando você ao esporte eletrônico. Sou o Fris de Feige, para quem não me conhece, e vou ser o caster dessas partidas agora que vão rolar entre a semifinal e a final dessa Clean Qualifier BSOG. Ao meu lado temos nada mais, nada menos que meu grande amigo Lipe. E aí, Lipe, como é que você tá? Tô muito bem, muito obrigado. Vamos ver, né, como é que vai ser essa quinta Qualifier, né? Vamos ver ali quem é que vai conseguir passar na frente, né? Nós temos ali o time da SOF já com dois títulos, né? Já ganhou duas Qualifiers. Na ponta da tabela. Na ponta da tabela. Só que caiu esse final de semana, ele não conseguiu chegar nas semifinais. As semifinais de hoje vão ser NK versus Sphinx e Santos Dexterity versus Virtus agora, que é a partida que a gente vai rolar. Legal ali que já protegeram ali a VNB. Lembrando porque o time do Virtus agora ficou esperto. Em todas as classificatórias, O time da Dex aproveitou para banir a VNB, que é a arma principal do Virtus, e acabou por levar sempre a melhor em cima disso, porque era um ban muito bom. Era um ban muito bom, porque quebrava o jogo do VRT. Exato. Eu acho que o Dot ali, quando quebrava a VMP do Dot, o Dot faltava muito no jogo. Exato. Tinha um desempenho bom, mas o Dot é jogador que mata mais de 30, normalmente. Sim, então, ele pega é o hardpoint, que ele mata 22, você fala, meu, tem um problema aí. E como capitão, né, ele é um jogador que tem que jogar bem. Exato, ele tem que jogar bem, tem que puxar o time e não pode desanimar. Então, já protegem aí a VMP pra deixar nas mãos do Dot aí, a responsabilidade de puxar, aí junto com o Preformed. Vamos ver aqui, com o Kuz banido pelo Nicolô também, HCXD banido pelo Dot. O Dot sempre bane o carrinho. Ele não gosta desse carrinho, nem um pouco. Não brincava de Hot Wheels quando era criança. Pois é. Krebs, Flashbang, Performance Bane a Shiva aí provavelmente pro Krebs não pegar, que é um cara que adora pegar essa arma aqui, bem apelonazinha. High Caliber também, um banimento padrão. E vamos ver então. Vamos começar pelo Preformed. Ele vai pra Hardpoint mesmo, ó, já vai entrar no Hardpoint agora, logo já usou dois trofos aqui pra evitar que as nadas sejam jogadas. Tem o Léo ali no Red Glitch agora pra dar um score. Chega o Luquinas agora, consegue levar o Dot no chão. Três jogadores agora da Dex com caras no chão agora também pelo time do VRT, pelas mãos ali do Léo, consegue double kill. Preformed vem encontrar um jogador agora, era o Nicolã que tá puxando. O Dot ali com dano score consegue evitar que ele faça esse push, tiro Preformed dali. Agora vamos colocar na tela ali dos ARs, que são os responsáveis por segurar o spawn, né? O hardpoint ele necessita muito de spawn, dos jogadores bem posicionados, para que eles peguem a melhor área, a melhor visão para eles segurarem os pontos. Então o papel dos slayers aqui são muito importantes. É uma questão também que vale ressaltar, né? No último duelo entre Dexterity e Virtus, o Dexterity levou de 3-0 contra a Virtus, né? Foi 3-1, na verdade. 3-1, só que verdade. O VRT tava com complete, né? Tava sem o Dot, né? Que era o capitão dele, tava com complete, que jogou muito bem, né? Que era o sweep, por sinal. Nesse mapa, eles jogaram hardpoint, se eu não me engano, não foi? E o time da Santos Dexterity começou perdendo, exatamente como agora. O Virtus abriu vantagem. No final, passou de 150 pontos, que é aquele que a gente fala que é o onde vai definir o vencedor, é que time meio que tá na frente quando passa de 150 pontos. A Santos Dex tomou a dianteira, começou a abrir ali, ganhou de 70 pontos de vantagem ali do time da Virtus. Então, vamos ver, o time da Virtus conseguiu evoluir, né? Tá com um jogador novo, que é o performance jogado do Vixen, e o Dot voltou e tá de VMP, não tem o que falar agora, tá de VMP. A gente vê que o desempenho da Virtus tá muito bem, começou muito bem na partida, mas já tá tomando ali um comebackzinho do Santos Dexterity, já estão encostando. É, assim que o jogo da Dex funciona, né? Eles vão mais tático, podem até começar a perder no primeiro zero points, mas é interessante que eles focam nos próximos, o setup dos próximos é muito importante, rotacionar, pegar a âncora, isso o time da Dex faz muito bem ali dentro do hardpoint. Agora tem o Nicolô com o double kill, acaba sendo colocado no chão pelo Dot ali que tava com o MVMP. O hardpoint ainda nas mãos do time da Dex, ia ser contestado ali pelo time do VRT, mas o Luquinhos ali esperto com o double kill impede que os jogadores do VRT entrem. Hardpoint nas mãos da Dex agora, o time do VRT já vem rotacionando aqui pro próximo, sabe que tem que segurar pro lado das pedras aqui, o Switch já segura aqui por trás, sabe que é muito importante segurar esse spawn. E olha aqui a empreitada do Martino, que ele quase consegue tirar o switch ali de um head glitch enorme, né? É, disso, eu imagine, andando na parede ainda, né? Wall run. Sim. Aqui o VRT ainda tem a vantagem no spawn, o Krebs e o Luquina consegue duas kills ali, dificultando um pouco a vida do VRT, que tem que segurar esse hardpoint. Já flipa agora o spawn a favor da time da Dex, entra no hardpoint, tem um Dot ali pra acontecer esse hardpoint ainda, acaba tomando uma pena
na cara, que não consegue ver muita coisa. Ele tem um purificador que vai ser importante agora se ele usar, resolve sair um pouco do hard point e ir um pouco pelo meio do mapa. Ele sabe que não consegue entrar numa gunfight muito bem. Nicolo consegue colocar ele no chão agora com a sua M8. Tem dois jogadores VRT ali pelo meio do mapa. Léo vai entrando com a sua M8 aqui também. É colocado no chão pelo Martino ali, que é o responsável por pegar esses pontos do hard point. Tem a Knight Arma agora pra usar. Vai encontrar mais um jogador. O Luquinha estava pronto pra ali pra dar o score, tirar ele do hard point. E agora... 20 pontos já, hein? É, rotacionando. Dex consegue virar o jogo por enquanto. 20 pontos. É, mas... É, o que vai o VRT, é, o VRT tem ali a favorecimento do próximo hardpoint, tem o setup. Uhum. Como eles estão pegando sempre. Eles estão pegando sempre o setup, o time do VRT. Mas o que quebra é que o Krebs e o Martino, eles são muito bons em quebrar setup. São muito bons. Uhum. Não, a questão é, esse hardpoint é um dos mais importantes. Se não for o hardpoint mais importante desse mapa, do Stronghold, que é o hardpoint que fica dentro do... Que fica dentro do bunker, né? Então o hardpoint do bunker ali, ele acaba sendo muito fácil de defender, né? E é fácil fazer muito ponto. Então o time que defende ali, ou ele consegue virar a partida, ou ele consegue ampliar a pontuação dele pra algo que você não consegue mais recuperar praticamente. Então é bom pra Virtus dominar esse hardpoint, pelo menos até os 15 segundos dele, pra segurar o máximo possível. Vai ser difícil agora com o Purifier do Nico ali causando estrago. Conseguiu pegar um mas só. Mas recuperou bem, foi ver 15 pontos, eram quase 30 anteriormente. Sim, exatamente, esse hardpoint é muito difícil porque é muito red glitch ali dentro, ou seja, quem domina a parte ali do spawn favorável fica muito mais difícil do time do que não tá com o spawn quebrar, porque ali dentro tem uma caixa enorme pra você pegar um red glitch, colocar um M8 ali, fica muito difícil passar. Então, mas é rotacionado pelo mapa do hardpoint do meio aqui já, o quem tava dentro é o Martino, acaba sendo colocado no chão pelo Léo, que tá vindo pela aquela casa ali, vai encontrar mais jogador, parece que ele tá de foice aquele jogador, será que o Léo consegue tirar ele? Ah, já morreu, nem precisou. É o Dot ali, esperto pra evitar que o Krebs usasse especialista aí. Sim, o Léo é um jogador muito bom de AR, foi quase agora, o Léo é um jogador muito bom de AR, ele consegue fazer o trabalho de slay ali, de... É, suporte do time muito bem. Um jogador que apareceu agora no Black Ops 3, na verdade, né? Contra um time da Dex, um time já consagrado. Todos os Cods são jogadores bem famosos, na verdade. Uhum. Martino, o Krebs, tem o Streak Mundial contra a TCM, que é um time europeu. Então vamos ver qual desses dois times aqui. O time do RT tem um pouco mais revelação do que o time da Dex. Sim. No caso do time da Dex, é um time mais formado há mais tempo, né? Um time que tem mais entrosamento por período que tu joga junto, né? Aí a gente pode ver que o performance melhorou muito, né? Tá num kill streak de 5 já. Ele tava 5/11, tá 15/17. Acho que essa entrada da partida do performance, ele começou bem. Aí ele começou a ir mal, que foi na hora que o Santos Expert virou contra a Virtus. E agora ele voltou. Então vamos ver. Agora voltou, a pontuação tá muito próxima, tava empatado até agora há pouco. O Martino, bela kill do Martino ali. Agora vamos ver se ele vai defender mais quase um turnão. Não vamos falar que foi um turnão, mas foi muito próximo. Ó, bela kill. O Dot não viu o Martino ali embaixo da escada. Agora provavelmente já tá ali do sofá de aço, que ninguém consegue varar aquele sofá de aço. Pois é, aqui o time do Desco segurou muitos pontos, abriu uma vantagem ali de uns 15 pontos na frente do time do RT. Ali quem tá dentro do hardpoint agora é o Léo Preford. O Léo consegue estar aqui em cima do segundo andar, ali em cima do Nicolô. Chega o Martino agora pra tentar trocar essa gunfight, double kill do Preformed ali, mas não é o suficiente pra tirar o time inteiro da Dex, sem sobra dentro pra segurar esses últimos pontos, é o Krebs. Mas, como sempre, o VRT já rotaciona pro próximo, entra no hardpoint o Nicolan agora pelo meio ali, o Preformed tava esperto, pra não deixar ele chegar tão perto assim. O time da Dex vem rotacionando aqui pelo lado do bunker, que é muito forte, o lado do bunker, eles quebram muito bem esse hardpoint. Uhum. Chegam dois jogadores sempre pelo meio, dois pelo bunker. Então o time vai ficar bem perdido. Ali, né? Sim, double kill pro Martino, mais um quase que ele consegue tirar o Dot ali, que tava vindo no hardpoint segurando esses pontos contestados. Agora o Dot tem que segurar um pouco esses pontos, tirar o jogador que tá ali dentro, era o Krebs com a sua pistolinha. Coloca só o Preformed ali vivo dentro desse hardpoint. Vem todo o time da Dex agora pelo bunker. Quem tá ali pra segurar eles é o Léo, double kill do Léo, quase que ele consegue um triple. O Krebs ali com o M8 também. Não deixa tão fácil assim de dar um strip pro Léo. Tem que quebrar esse hardpoint aqui e pegar o novo rotate, né? Uhum. Porque é bem próximo, esse hardpoint tipo das pedras ali, é o mesmo setup, Exato. Uma rivalidade que eu vou querer destacar, né, que já era pra ter destacado, na verdade, que é a do Dot Martino, né, se a gente for pensar. Não falo que é a mesma posição, o Dot é um pouco mais suporte, né, mesmo que o OBJ, contato com o Martino, que é um OBJ puro,
Mas como eles já jogaram na mesma equipe anteriormente, né? Era uma equipe que tinha os dois ali como sub e suporte. E hoje eles não têm, assim, eles são muito rivais um do outro, né? Tem aquela rivalidade. Eles não têm muita amizade, não tem muita paciência um com o outro. E então, quando os dois jogam um contra o outro, eles dão a vida pra ganhar. Eles dão a vida. Os caras querem, perde campeonato, mas não perde um chaveamento contra um contra o outro. Eles têm que. É sempre aquele duelo pessoal dos dois. Então é legal destacar isso, né? Não só o performance. Imagino por conta de posição, mas colocar o Dot contra o Martino por conta de rivalidade. Eu acho que é legal levantar essa questão. O Switch com a sua foice ali dando score, consegue 2 kills, vai pegar mais um, triple kill pro Switch aqui com a sua foice, deixa apenas o Krebs ali dentro do hardpoint, faltando 20 segundos, esses vão bastante pontos ainda, mas o time do VRT já vem rotacionando pro próximo, sabe que não pode perder tanto tempo, tem a vantagem ali de 30 pontos na frente, é importantíssimo agora o VRT não vacilar, tá chegando no final do jogo, já chegando quase 200 pontos ali na reta final da partida, e o VRT foi inteligentíssimo agora de já rotacionar pro hardpoint do Bunker, que é o hardpoint mais difícil de segurar, no Kinas ali dentro pra tentar tirar um jogador do VRT ali, colocado no chão pelos caras, o M8 tava na rede do Red Beach, encontra mais um jogador ali que era o Krebs de M8, sobra o performance de apenas o Hard Point, tá atrás do Red Beach, tem o Hit Wave ali, lança chamas agora por parte ali do Dot que tá ali dentro, consegue avançar um pouquinho mais perto da porta, mas o spawn foi flipado agora, o time da Dex todo ali pela porta ali da frente, o Dot consegue pegar pelo menos um com sua lança chamas, Switch ali consegue tirar mais uma, o Nicolas dentro de cima da Red Beach, evitando que esses... Tá todo mundo por ali, hein? Puxem, e o time do VRT vem abrindo uma vantagem muito boa na frente aqui. O performance já tá ali na frente esperando que o time os jogadores da Dex puxem. Consegue ali encaixar alguns tiros em cima do Luquinas. Luquinas continua vivo ainda, se mantendo. A Redpoint vai dar uma contestada. Nicolano Red Grid consegue tirar ali o Switch. Sobra apenas o performance contra o Nicolan, Hit Wave usado pelo parte do performance aqui, consegue salvar esses últimos pontos, faltando 8 segundos agora para rotacionar o Hardpoint pro meio do mapa. E a gente teve uma vantagem muito considerável. Muito, provavelmente a gente vai ganhar, faltam só 8 pontos e o time da Dex falta uns 60 pontos, ou mais do que isso ainda para conseguir vencer. E é legal destacar também o performance, ele tava 5/11 no começo da partida, tava 30/27. Pois é, já entra. O nível dele assim, fantástico essa virada de desempenho que ele teve agora. O Slade do time do VRT tá bem forte agora, com essa mudança do performance, ficou muito mais agressivo, parece que estão jogando muito mais sincronizados, né? Muito pode bom. Ver que acabou a partida agora, o time do VRT jogou muito bem. Do metade do finalzinho pro jogo aqui, eles encaixaram um feed de kills ali, um rotate bem perfeito agora. Foram muito inteligentes em terem tomado a iniciativa de perder pontos no hardpoint anterior pra dominar o Banker. Sim, aquilo foi importantíssimo. Aquilo muito aquilo importante. Foi importantíssimo. E é uma atitude que o Santos Extra também tem, normalmente as equipes grandes têm essa atitude. É uma decisão cabeça, inteligente. Exato, exato. Faltavam apenas 20 segundos pra acabar ali o hardpoint. O time do VRT sabia que tava na vantagem de 30 pontos. Se eles voltassem pra aquele hardpoint nas pedras e o time da Dex rotacionasse pro próximo, pegasse o Banker, eles tinham virado o jogo. Eles tinham virado o jogo. E olha o que acontece agora. O Krebs já chega a Pixie Ban, já, e o Krebs já bana essa VMP. E olha o que aconteceu, né? Todas as vezes que o Dex baniu a VMP, o time do VRT perdeu. Exato. Agora exato. Que eles protegeram a VRT, eles ganharam. E agora o Krebs falou, não, não vai ser assim não. Chega agora disso. Chega, agora eu vou ferrar vocês. Vamos ver, né? Porque agora nós tivemos... Ó, quem baniu o overkill ali? Overdrive, banido pelo Martini e overkill banido pelo Performance. O Martini provavelmente ferrou o Performance, o Performance só deu o comeback nele, né? Eu tenho certeza que agora vai ser uma corrida pra quem bane ou protege a MMP. Vai, com certeza. Vai ser uma corrida com agora, certeza. Os dois jogadores que pegarem o pick vai primeiro. Ainda, que é um mapa como Redwood, talvez a VMP não seja o pior dos mundos ter sido banida. O Dot pode pegar uma M8, por exemplo, e, meu, é um mapa grande, linha de tiro longuíssima. Tem a cura, se o Destroy não muda tanto, não exato, muda tanto exato. Assim você banir VMP. Vamos ver se isso vai fazer falta na mão do Dot aí, no mundo pré-fora. Vamos ver se ele treinou mais com as outras armas né, também, isso é importante também do próprio jogador ter a iniciativa de fazer isso. Pois é, vamos começar o Search Destroyer Redwood, então entre o segundo mapa, entre Dexterity versus o Virtus aqui, vamos começar do lado que tá atacando, vai ser o time da Dexterity que vai começar atacando, que vai pegar essa bomba, é o Martino, e parece que eles vão optar pela bomba B. Já vi o Martino puxando pela ponte aqui, joga alguns trofos, o time do VRT já vem puxando, quem tá ali na frente é o Scars, tá esperto, vai encontrar um jogador, era o Martino, vai pegar o segundo, o Krebs espera pra colocar ele no chão e impedir que ele conseguisse esse double kill. Vem chegando mais jogador do VRT, era performance tirando o Nicolan da ponte, agora sobra apenas 2 jogadores contra 3 jogadores do VRT, agora a vantagem é no time das mãos da cor verde ali. Switch consegue tirar o Krebs, estava vivo, enquanto Nossa, Hitmarker não, ali do e foi no performance, gente, falou que é
performance é difícil de morrer. Ele é difícil de morrer. Disso. Ele tem alguma coisa, é iluminado. É o jogador iluminado pelos deuses do Call of Duty. Olha isso! Hitmark ali, performance. Nossa, o Luquinhas deve ter dado um rage. É que o Luquinhas é um cara muito tranquilo. Sim. Se fosse o Crash, eu ia jogar contra ele na parede. Ah, mas tenho certeza que os teammates dele estão falando: meu Deus, esse cara é muito bugado. Não, bela jogada. E o Luquina fez certinho, não tinha o que fazer, ele deu muito azar. Ele pegou na perna, sim, abaixo do joelho, provavelmente. É, ele pegou na perna, bem nas partes baixas, sim, ali. Às vezes não é o suficiente pra matar. Mas mesmo assim, vamos acompanhar o ataque do VRT agora, avançando pela bomba A. Quem tá liderando esse ataque é o Performed, e tá com a Manowar ali, que vai ser importante. Tem um jogador de sniper ali do Dex mirado. Será que ele vai conseguir pegar alguma coisa? O Switch, sem querer, mata o Performed ali. Elimina o próprio teammate. Agora com o Hit, agora colocando o Nicolas no chão. Vai pegar mais uma kill. O Martino consegue trocar essa kill em cima do Léo ali, que tá do lado do corredor. Sobra apenas Switch e o Dot versus três jogadores. Vem algum jogador ali da DEX rotacionando pelo fundo? Será que o Switch vai ser o responsável por tirar o Martino daí? Parece que ele sabe o que vai acontecer. Vamos ver se o Switch consegue. Ah, o Martino vem vindo aqui pelo fundo. Será que vai rolar gunfight aqui? O Martino vem bem por trás aqui. Enquanto isso, o Dot é eliminado pelo Luquinhas ali. Tava sozinho para colocar a cara. O Switch já muda a posição agora. Resolve puxar um pouquinho mais para frente. Enquanto o Martino vem chegando por trás. Seria bem difícil agora dele escapar dessa situação. Será que ele vai avistar? Tá no wallrun. Martino ali consegue finalizar o round. Switch morto. 1-1, então. Dex versus o Virtue. Ambos os times conseguiram executar bem a sua defesa. Fica nas mãos aí do time da Dex esse round. É, 1-1. 1-1. 1-1. E foi, eu gostei do round anterior ali da atitude complicou do Léo, né? Que ele subiu pela ponte. Normalmente você vai pela pedra ali na bomba B, mas, mano, ele subiu pela ponte ali, tomou de loucão. E foi interessante, uma bela jogada que ele acabou fazendo. Vamos acompanhar o time da Dex aqui agora, que provavelmente vai optar pela bomba B de novo aqui, vamos pelo meio do mapa, na verdade. Aqui tem um jogador do VRT no meio do mapa. Será que ele vai dar cara pro Krebs ali? Vai ser muito... O Krebs não viu por conta da altura do salto, né? Mas viram ele, provavelmente viram ele. Será não que viram? Ele, na verdade, ali, alguém avistou alguém ali, acaba trocando alguns tiros, não o suficiente pra matar. O Luquinhas resolve tirar a cara ali, parece que tá um pouco meio perigoso. O jogador que tá ali dentro é o Switch, no meio do mapa, evitando que o time da Dex puxe. Vai ser um jogador pela água ali. Deu pra ver um pouquinho pelo mapa. Acaba recuando um pouco. Switch ali. O Léo acaba sendo eliminado pelo Nicolas com headshot. Vantagem então pro time da Dex agora, que tem que fazer alguma coisa com essa jogada. Krebs um pouco avançado ali na ponte. Tem a opção de avançar agora pra bomba, é isso que ele faz. Pega o Red Glitch ali. Será que vai encontrar o jogador? Ele resolve recuar ali bem na hora. E os três jogadores da Dex estão ali. Pegou um, Dodge consegue trocar pelo menos essa aqui em cima do Nicolas. Sobra apenas então dois jogadores versus três da Dex, dois jogadores do Virtue. É o Switch e o Dot. A bomba foi plantada e agora a missão do time do Virtue é defusar essa bomba. Tela do Dot agora tentando achar algum jogador para diminuir essa diferença. Achou um jogador deitado, era o Krebs, sobra apenas o Switch. Suficiente para defusar essa bomba. Subiu tomando tiro já ali pro Luquinhas. 2-1 então para o time da Dex. Mantém um pouco na vantagem e agora consegue efetuar esse round de ataque, que é importantíssimo ganhar o round de ataque. O VRT vai ter que responder ganhando um round de ataque também, porque senão vai abrir uma vantagem de 3-1 e de pouquinho em pouquinho vai tomando distância e fica mais difícil. Aí fica 1-1 em mapas, a Virtua ali não pode deixar, a Santos Dexert é um time que cresce muito, né? Então se ganhando esse mapa, o time da Santos Dexert pode muito bem ganhar os outros dois e fechar em 3-1 de maneira muito rápida, pode fazer um stomp em cima da Virtua. Então o time da Vitor não pode deixar o Santos Exert sem entrar no jogo. Pois é, ali o Léo vai puxar pelo meio do mapa, vai subir na janela. Será que tem um jogador do lado dele? Nossa, parece ele foi muito inteligente, ele deu um salto pra não ver ele pela janela. Agora sim ele viu. É melhor tirar a cara, é melhor não arriscar esse kill ali enquanto tem um jogador da Dex segurando o fundo do mapa. É o Krebs ali juntamente. Quem tá ali no fundo também com ele. Vamos acompanhar a tela aqui do time do RT, que tem que fazer algum push, né? Por enquanto ninguém dá uma ainda. Abre espaço lugar, agora pro time do VRT dominar essa bomba B. Fiscado, hein? E vai ser plantada a bomba. Performance plantando a bomba já. O Léo consegue duas eliminações ali em cima do time da Dex. Vem mais um jogador da Dex ali rotacionando pelo fundo das árvores. O Léo esperto ali dentro do lado da bomba pra dar esse escorte. Quem tá ali no fundo é o Luquinas com o seu sniper. Será que ele vai dar mais um? Nossa, tá deitado ele não agora. Vê, ele tá não deitado, ver. Não conseguiu ver. Agora sim, encaixou o tiro no Léo ali. Bela kill.
Belo tiro agora do Luquinhas com a sua sniper. Sobra ele com a Cuda juntamente com o Nicolan para tentar fazer esse ninja defuse. Nicolan vindo pelo meio do mapa também. Sobra apenas o preforma de o switch para defender essa bomba. O switch do lado, o Luquinhas vai pegar essa kill. Consegue fugir! Impressionante agora a escapatória ali do preforma, na verdade, que estava ali dentro da casa. O Luquinhas consegue tirar o preforma de vivo. Sobra apenas o switch para tentar essa proteção. Mas não vai dar tempo. O VRT conseguiu defender até o último segundo. Na verdade, não conseguiu defender, né? O time da Santa Catarina conseguiu curar a defesa. Só que o time da Virtus... Conseguiu ganhar tempo. Foi importantíssimo ali, o performance correu ali. De algum jeito, ele conseguiu escapar dos tiros do Luquinhas. A questão é, o time da Virtus não defendeu bem. Deu muita sorte. O performance fez muito bem naquela hora. Acho que foi decisivo de novo. O performance ter escapado, igual você falou. Se o Luquinhas pegar aquela kill lá, eu acho que o Switch estava numa posição ali que o Nico estava esperto ali junto com ele já. Porque era um 4 contra 2 com bomba plantada, né? Então, teoricamente, olha todo mundo para um lado, cobre as costas do outro e acabou. Não era para ter acontecido isso. O que faltou ali foi aquilo que o Luquinhas na sniper ali, eu acho que pesou um pouquinho. Aí deixou o time meio perdido. Uma bela que eu dropei por sinal, né? Matou no pé. Olha o performance que não morre muito gente no pé, mas não é, todo mundo morre. O Dex então vem avançando pela bomba A aqui. Parece que não vai ter ninguém no VRT pra segurar essa bomba. O Switch aparece ali por trás agora pra tirar o crédito. Ele fez isso na semana passada. Pois é, consegue deixar tudo igual agora. Switch mais um kill ali. Por enquanto, dois jogadores vivos contra dois jogadores vivos. Agora o Switch não pode morrer, acaba morrendo pelo Nicolas. Só pra apenas o performance tentar esse clutch. Dois kills, não é o suficiente. Martino consegue acabar com a graça dele ali, colocando mais um round na frente da Dex. Então, 3-2 ali pra Dexterity, que ganhou mais um round de ataque, hein? Agora a gente vai ter que correr atrás do prejuízo de novo e ganhar outro round de ataque. Não vai ter jeito. Perder round de ataque é... Aliás, perder round de defesa é não fazer lição de casa. Pois é, vai ser difícil agora do time. O Dot deitou no jogo, 1-4 pro Dot ali, não tá muito. E o Luquinhas tá muito bem. Será que é VMP pesando nas mãos dele? Será? Será que descobriram uma maneira de anular o Dot assim? Em mais de uma qualifier? É, pelo que parece, né? Nas últimas vezes deram certo. O Luquinhas já consegue uma kill em cima desses caras, deixa a situação de 4v3. O time do BRT vem aqui pelas águas, tentando alguma empreitação ali que não dê pra o time da Dex conseguir ver. O Martino consegue lançar em cima do Switch, o Dot responde colocando o Martino no chão também. Só apenas os jogadores vivos contra dois jogadores da Dex. O Bot leva o Krebs agora em 2-2. 2-2. Luquinhas e o Nico versus o performance do Dot agora. O Luquinhas vai pro chão também. Quase que o performance consegue executar um turnão ali. Sobe o Dot agora no meio do mapa contra o Nicolan. Tá de miúdo. O Dot salva de bomba pra dropada. Será que vai encontrar ele de frente? Vai encontrar ele agora. O Nicolan consegue com o M8 acabar com o round. Matando o Dot agora, é importantíssimo o Dot ter pegado essa kill. Era importantíssimo. Ele tinha vantagem, tava na curta distância, só que o Nico Só que o Dot tava correndo. Tava correndo. Isso é difícil, né? Você tá numa virada, você tem que ir correndo. Ou você dá o jump, pro cara não conseguir mirar em você na hora, você consegue levar vantagem. Ou não vai correndo, sei lá, rasteja, qualquer coisa, mas não vai correndo. O mais certo é você virar o corner e mira. Vira o corner e mira. E volta, né? Sim, porque você já vem preparado pra caso tiver alguém ali. Você não sabe o que vai ter na esquina, então é melhor você dar tua mira pra cima já do que caminha pra baixo. Agora erra agora numa situação básica ali do Dot e acaba entregando esse round pro time da Dex. Agora o time do Dex vem puxando novamente ali pela bomba El, que vem dando certo. E o time do VRT agora, até agora não conseguiu encaixar essa defesa. Quase a mesma coisa que aconteceu no mapa lá na Evac, na verdade, né? Que o time da Dex escolheu sempre a mesma bomba e o time do VRT não conseguiu corrigir aquela defesa. Exato. Foram todas as vitórias da mesma bomba, né? Olha lá, e o time da Dex, o time da Virtus não consegue defender essa bomba A já. Desde a última qualifier ali com o Vix, já não conseguiu defender a bomba A. O Santos só meio que lembrou, falou, é verdade, eles não defendem bomba A. Vou começar a ir lá. É o que eu tô falando. É que o time do VRT, ele só coloca um jogador pra defender a bomba A, né, geralmente, né? Eles fazem 3 pra B, ou um meio do mapa, dois pra B, deixa apenas um. Aí quando vem o time inteiro da Dex, o que você faz? O time da Sof faz isso também, vai todo mundo na mesma bomba, ou três na mesma bomba, e acaba com o cara que tá lá. E normalmente os caras vão na A que é mais fora, não é tão previsível. E o pessoal da Virtus não faz essa defesa, né? Pessoal, é óbvio, vamos lá, foca um pouco mais. Só que aí, né, na hora que a Virtus for focar na A, o time da Santos vai todo mundo na B. Pois é. É sempre assim, é lei. Jutsu Clone das Sombras ativado, então sobra apenas o jogador da Dex, ele tá na Red Vit, já rotaciona alguém da Dex também pra ajudar nessa empreitada. Nicolas consegue tirar o switch ali, avançando pela ponte. Performance responde tirando o Nicolas dentro do Red Grit. Sobra mais um jogador do Dex ali pra proteger. O Performance já tá atrás da bomba pra esse plant. O Léo Scaras ali
tá segurando o flank, enquanto o Dodge tá do lado do performance ali, evitando que os jogadores puxem, vai botar a cara, consegue tirar o Lukinas ali, que tava com o seu sniper, o Dodge já deita aqui, sabendo que o jogador da Dex tá do lado da porta, já logo vai entrar em gunfight, quase que ele consegue ali encaixar alguns tiros, o Krev esperto, ele consegue encaixar um headshot no Dodge, que tava deitado, só era apenas um Leo, então, pra segurar essa bomba contra os jogadores da Dex. O Krev está ali, ele, será que ele... Ele viu, ele vamos tá... ver que... Ele tá esperando. Nossa senhora, que jogada do Léo agora. Se ele conseguir ficar vivo, agora vai ser Hild. É, ele ter levado os dois, mas nossa, só pra jogada ter levado um. É, vai ganhar o round. Essa foi... Levou! Nossa, bela jogada foi, do Léo. Uma bela que jogada. Linda jogada, frieza. Ele esperou, o Krevis foi lá tentar fazer o fake, ou foi só ali olhar a bomba. E foram os dois pro mesmo lado, ele viu, ele tava atrás do jogador. Ele tava atrás dos jogadores, viu os dois jogadores da Dex passar na frente dele, viu? Que esperou, foi sangue frio agora, sangue muito, frio demais. Muito, muito, bela jogada ali, experiência, um jogador novo ainda. Bela jogada mesmo. Melhor jogada até agora desse confronto entre essas duas equipes nessa qualify. Realmente é importantíssimo agora o time do RT ganhar esse round. Obviamente que mais um round das Mondex, ele ganha o mapa, então agora não pode perder mais nenhum. Tem que ganhar três rounds seguidos agora. Vai ser difícil agora. Na verdade, eles têm um pouquinho mais de tranquilidade, porque eles estão defendendo, mas o ataque da Dex pode ser perigoso. Pode ser perigoso, hein? Eles são muito bem entrosados. Vem um jogador VRT funkeando aqui, é o Dot, sozinho contra três jogadores. Ele, será que ele vai encaixar alguma coisa? Acabou morrendo. É, não deu pra entender. Será que essa é uma tática muito boa? Na defesa, faltando um round pro time ganhar, você puxar eles? Eu acho que foi... É, aí o Nicolo já utilizou lá o Squad Streak dele, já era, né, então... Colocou dois, complicou demais a vida do VRT agora esse push. Começou com a atitude ali e controvérsia do Dot. O Twitch vai encaixar algum tiro em cima do Nicolan, consegue pegar essa kill. Tem ali a Active Camo pronta pra ser usada, enquanto isso o Léo... Tem que levar pelo menos mais um pra igualar o jogo, mas eles vão plantar na B ali, já tá sendo plantado, dá pra ver a bomba ali. Vamos plantar então. Dificílima a situação. Parece que o time da Dex vai ficar bem próximo da bomba, então vai complicar muito mais a vida do VRT, do Léo ali. Tem uma granada que ele pode jogar de spot ali, que pegaria uns dois jogadores. Enquanto isso, o Switch é eliminado pelo Sniper ali do Lukinas. Mais um kill ali para o do Léo, agora complicou. Agora todo mundo sabe onde o Léo tá, 20 segundos para ele defusar essa bomba. E ele resolveu ir para a janela. Não tinha muito o que fazer, né? É, mas... Como você ia estar mirado, ele ia estar mirado na porta, ia estar mirado na janela, tinha dois jogadores vivos. Acabou, aquele push do Dot ali, eu acho que custou esse round agora. Então é isso, 1-1 então, um a um, e mapas, o Dex mostrou agora uma superioridade aqui, exato, em entrosamento, em tática, muito diferente. Melhor que o VRT. Uhum, com certeza, a comunicação ali bem mais fluida, bem rolando bem direitinho, e o time da Virtus parece que um fazia assim, cada um fazia o que queria. Brazilian Series of Games, esportes eletrônicos, é no Band Esportes.